quinta, sexta e sábado. Vem de Paraíba, vem de oferta, vem de preço baixo. Ano novo, você merece tudo novo na sua casa. Praticidade pra você, dona de casa. Essa lavadora sugar, Lava Max, 10 quilos. Olha o desconto, gente. De 624 por 539 ou 10 parcelinhas de 53,90. É facilidade e praticidade pra você. Muitas, mas muitas opções em ofertas pra você de lavadoras aqui no Armazém Paraíba, nessa quinta, sexta e sábado. Tudo em até 10 vezes sem juros em todos os cartões de crédito. Ou se você preferir, em até 24 vezes sem entrada e até 60 dias para você começar a pagar. Alô, você da Bandeirantes! Quer oferta de fritadeira? Então me acompanha, segue. Corre! Porque nós temos fritadeira Cadence de 1.500 watts de potência, 3 litros e 800, custava 488 e você paga 389 ou 10 prestações de 38,90 nos cartões de crédito, tudo com entrega e montagem grátis na sua casa. Ofertas no site do Paraíba e também no aplicativo. Vem de Paraíba. Você quer uma TV? TV em promoção? Então me segue, chego já lá. Muita oferta de TV, gente. Cada uma mais linda que a outra. Qualidade de som, imagem nem se fala. E preço? Ora, desconto? Então vem pra cá, papai. Porque aqui no Armazém Paraíba você compra essa super smart Samsung de 50 polegadas, custava 3.753 e você paga 2.699 ou 10 parcelinhas de 269,90 nos cartões de crédito. A entrega e a montagem é grátis. Você quer uma maior? Então vem comigo, porque essa aqui é que é a TV. Olha, eu começo mostrando para você, olha a qualidade dessa imagem. Olha o tamanho dessa TV. Essa aqui é uma LG de 70 polegadas. Ei, qualidade 4K. Áudio sensacional. Vamos falar de desconto. Ela custava R$7.136 e você paga agora R$4.999. Quer preço baixo, quer facilidade, quer desconto? Vem para o Paraíba nesta quinta, sexta e sábado. Vem de oferta, porque você vai trocar sua TV, você vai comprar sua TV aqui no Paraíba em 10 vezes sem juros em todos os cartões. Ah, e a entrega é grátis na sua casa. Não perde tempo! Vai mobiliar a sua casa neste ano novo? Vem de Paraíba, ofertas em todos os setores para você aproveitar. Muita gente aproveitando as ofertas do Paraíba. Vem, porque aqui no setor de celulares você aproveita e compra celular Samsung Galaxy A03 Core, 32 GB de memória, só R$799 à vista ou 10 parcelinhas de R$79,90. Tem muito mais ofertas para você. Você que está me ouvindo, tem celular aqui no Paraíba de R$79. Eu falei celular, R$79. Corra, são poucas unidades e é só enquanto durar o estoque. Vem de Paraíba, vem! 3 dias de muito desconto, de muito preço baixo para você e de muita facilidade aqui no centro de compras da cidade, o Armazém Paraíba. Visite aqui o setor de modas do Armazém Paraíba e você vai encontrar blusa feminina, acredite, R$ 24. E temos também nova coleção de camisa polo da Malve, R$ 65. Moda masculina, moda feminina, moda adulto infantil para você comprar aqui no Paraíba com desconto todo especial na sua compra à vista e ainda parcelamento em até 12 vezes em todos os cartões ou 10 vezes sem juros no cartão Paraíba. É moda, é Paraíba. E neste Volta às Aulas, vem comigo aproveitar. Corre pra aproveitar, gente. Olha aqui, ó. Mochilas escolares de todos os personagens. Você compra em até 12 vezes em todos os cartões ou 10 vezes sem juros no cartão Paraíba. Neste Volta às Aulas, vem economizar com a gente. Armazém Paraíba, sucesso em qualquer lugar!